Pedro! É filho de dirigente, dá testemunho de crente, é também conceituado, o ministério é apoiado, é maestro do coral, canta no grupo musical, mas ainda é fraco. Só Jesus é forte, só Jesus é forte. Sua roupa ela canta, evangeliza todo dia, distribui literatura, vai pra cinco de oração, canta na congregação, tá de bem com seu irmão, mas ainda é fraco. Só Jesus é forte, só Jesus é forte. Mas o extraordinário de tudo isso, meu Deus, é que a tua palavra diz que o teu poder se aperfeiçoa na fraqueza, e é por isso que eu estou aqui. Presbítero respeitado, é um porteiro educado, um obreiro de muito valor, é amigo do pastor na escola dominical, ele é sensacional, mas ainda é fraco. Só Jesus é forte, só Jesus é forte. É um cantor tão renomado, é um porteiro educado, um obreiro de muito valor, é amigo do pastor na escola dominical, ele é sensacional, mas ainda é fraco. Só Jesus é forte, só Jesus é forte. Mas o extraordinário de tudo isso, meu Deus, é que a tua palavra diz que o teu poder se aperfeiçoa na fraqueza, e é por isso que eu estou aqui. É filho de dirigente, dá testemunho de crente, é também conceituado, o ministério é apoiado, é maestro do coral, canta no grupo musical, mas ainda é fraco. Tem mais uma, mais uma. Oh, assim comigo. Jejua quase todo dia, ora também de madrugada, fala na televisão, tem família respeitada, participa de congresso, prega em Camboriú, mas ainda é fraco. Só Jesus é forte, só Jesus é forte. Mas o extraordinário de tudo isso, meu Deus, é que a tua palavra diz que o teu poder se aperfeiçoa na fraqueza, por isso que eu estou aqui. Mas o extraordinário de tudo isso, meu Deus, é que a tua palavra diz se aperfeiçoa na fraqueza, e é por isso que eu estou aqui. Oh, meu Pai, ajuda os fracos, socorre esse por braço, Senhor. São Paulo, Rio de Janeiro, Bahia, Salvador, Maceió, Fortaleza.